boca, puta. Cala a boca. Veio de longe pra brincar, de casinha comigo, só que ela não imaginou que ia correr perigo. Pegou no início da tarde, foi embora só de manhã. Brincando pra caralho, sapo perereque. Cala a boca, puta. Cala a boca. বচপুকুরে এতেই রুই আর মৃগেল খাচ্ছে।